Recebi este livro como uma prenda de aniversário da minha namorada e de alguns amigos, meses depois de estrear o meu último filme, A Maçã. A prenda não foi inocente. Eles sabiam que eu andava interessada neste projeto do fotógrafo Thomas Truss, que em parceria com o seu psicólogo fizeram uma recolha exaustiva de retratos de família. Já em casa, com o livro na mão, depois de muitos dias e muitas horas a contemplá-lo, resolvi dar início a um novo filme. Chamar-lhe-ia Amor Fati. Parti em viagem para Portugal para recolher retratos daqueles que se amam. Atravessei todo o país, do continente às ilhas, e procurei por pares ou grupos de pessoas que, para além da ligação afetiva ou familiar, tivessem também traços físicos semelhantes, como se fossem duplos deles mesmos. É o meu filme mais coral, feito com vários rostos, vários corpos e várias pessoas que se disponibilizaram para caminhar comigo. Amor Fati quer dizer aceitação do real, ou, se quisermos, amor ao destino.